chorando. Aí, Babau, deixa eu falar com ele um pouquinho. Babau chorando, uma bela jogada. A 3 segundos, o primeiro gol acaba e só levou 3 segundos, Babau. Eu acredito em Deus, eu acho que o trabalho foi digno do meu final. A final pode acontecer qualquer coisa. A gente saiu do resultado adverso 3-0. E não era o mesmo time nosso que lutou tanto. Segundo tempo, veio levar que a garra. E o trabalho é recompensa. É recompensa de um grande time. E tem mais de 8 jogadores de grande nível. E a coisa de você que o trabalho é. Parabéns, Babá. Muito obrigado, um abraço. Da Atlântica, Paulo Mussafei, Paulo, vira pra cá, faz a torcida, vamos agradecer. O que houve? Que você só, durante o segundo tempo, você lançou o Babá no time, agora foi a grande figura, era arma secreta? Não, não se trata de arma secreta, nós tínhamos dois times pra jogar, nós tínhamos que entrar de uma maneira, não deu certo, mas o time que entrou depois tem condições de entrar no início ou no final da partida. O importante é que todos eles, com dedicação, com raça e com muito amor, virou um jogo de 3-0 para 4-3. A equipe está de parabéns. Preparador físico, pela excelente condição física da equipe, de ganhar um jogo numa prorrogação. Todos imbuíram de que deveria vencer o jogo do princípio ao final. E é o que prevaleceu, a raça e a vontade de vencer o título. E aonde você sentiu que a Atlântica Bradesco podia ganhar esse jogo? Na hora que nós metemos, deixamos de fazer o primeiro gol. A bola raspou e no pênalti que não foi dado. Ali o time cresceu, teve mais brilho e superou o adversário. Na raça e no condicionamento físico. Parabéns. Muito obrigado. A torcida chorar, não faz não. Graças a Deus, porra, eu consegui uma oportunidade de trabalhar em Jeddah, na Arábia. Estou de férias e fico torcendo pelos meus amigos, pelos meus companheiros. Estou torcendo, estou vibrando mesmo com eles. Daí o Turinho. Daí o massagista do Bradesco Atlântico, agora Turinho. Turinho foi um grande jogador nessa partida, entrou, virou o jogo, fez dois gols, fez tudo, só não fez chover porque isso aqui é fechado. Não é nada disso. É isso sim. Eu devo tudo, essa torcida maravilhosa, esse pessoal incrível. Também nossas mães, nossos namorados, esposas, elas nos dão uma força muito grande. Você lá fora, olhando para o bancário, vendo que o pessoal sofrendo, o nosso time caiu de 3-0, sei lá, entra alguma coisa dentro da gente, que você se supera. Você não era o Turinho que estava jogando, era aquela torcida maravilhosa. Não sei, não dá para falar mais nada. Obrigado a vocês todos. Turinho, teve gente que estava 3-0, eu no intervalo conversei com o torcedor da Bradesco, estava 3-0, o cara tinha ido embora, se ia embora para casa, quando estava chegando em casa, ouviu que estava 3-2 pelo rádio, voltou. É isso aí, eu acho que agora é mais calmo. Eu acho que você, ninguém diz que você é homem, só o médico quando você nasce. Você tem que provar você mesmo que você é homem. Você tem que ter brilho, tem que ter coragem e saber que você só está morto quando realmente a morte chega, você é enterrado. Então foi isso aí, nós perdemos de 3-0, mas eu tinha consciência, eu tinha certeza que nós venceríamos a partida. É um trabalho muito longo, eu faço a promessa a esses torcedores maravilhosos. Vocês ainda vão nos ver campeão sul-americano de futebol de salão. Obrigado mais uma vez a vocês todos. Nesse campeonato sul-americano de futebol de salão será em 1986, possivelmente aqui no Brasil. E o representante do Brasil, a Atlântica, a Bradesco Atlântica. Atrás, meu filho, atrás, meu filho. Está aí o troféu de campeão brasileiro de futebol de salão. Sendo entregue a Turinho, que é o capitão do time Bradesco Atlântica. Campeão! Campeão! Campeão!
mais tempo.